Bem-vindos a mais um Chapéu do Press. No programa de hoje eu trouxe Let Them Never, a primeira edição da editora Futuro, que está dando continuidade ao que a editora Graffiti tinha trazido aqui para o Brasil. Bem, o personagem eu já comentei ele várias vezes, tem uma live lá no Confraria Bonelli, inclusive, que eu falo sobre ele. Tem vários vídeos no canal. Ele já foi publicado pela editora Globo aqui no Brasil, as edições 1 a 8. A Mitos publicou as edições 9, 10, 11 e 12. Depois a editora Graffiti publicou os três primeiros números numa outra versão, num outro formato. E tem ainda o Nathan Never Gigante, que eu um dia ainda falo, que é eu tenho a edição já. Mas essas. E TV de Ouro também, que também publicou duas histórias num formatinho um pouquinho diferente. Teve essa trajetória longa e difícil aqui, porque, não sei, talvez o Brasil não tenha pego a ficção científica de uma forma tão abraçado de uma forma tão forte, pelo menos nesses momentos. O mais recente, na verdade, foram outros problemas editoriais. Porém, o personagem, ele é um sucesso na Itália, ele já está chegando, beirando os números 400. E na quinta-feira eu falei, né, quem está vendo o vídeo, no momento que esse vídeo está indo ao ar, na última quinta eu falei sobre o encontro do Nathan com toda a agência Alpha, com a Liga da Justiça. Então é um personagem de bastante peso, ele tem vários spin-offs e tal. E a editora Futuro está trazendo de volta e dando continuidade, inclusive está com o Catarse aberto para a edição número 3, que dá continuidade às histórias. Bem, na live, o editor ele já comenta que ele, por enquanto, não vai republicar o volume 1, embora ele tenha. O volume 1 foi publicado, né, pela Graffiti, ele tem as mesmas proporções, ele recebe essa, que é uma versão um pouquinho maior do que o formato italiano, por exemplo. Aqui um Tex, né, Tex em cores, para vocês verem o formato um pouquinho maior, que dá mais espaço para arte, fica mais bonito realmente. Você vê um pouquinho melhor. E é para conseguir ter uma continuidade. O volume da Graffiti, ele é um pouco maior. Ele tem folhas, páginas diferentes, né? E ele é um pouco maior porque ele tem a edição número 0, que era inédita até então. Por que que não vai ser publicado o volume 1? Pelo menos não por enquanto. Porque é muito fácil de encontrar. Vocês podem entrar tanto pela Amazon quanto pelo Mercado Livre, que são formas seguras de compra, e fazer a compra direto pela Graffiti. Sei que a Graffiti teve vários problemas de não entrega, justamente pelo Catarse. Mas o Mercado Livre e a Amazon é uma compra mais segura, que você tem uma segurança maior. Enfim. E aí ele deu continuidade, a gente está com Nathan Never. O segundo volume tem as edições 4, 5, 6. Foram publicadas originalmente na Itália em setembro, outubro e novembro de 1991. E ele dá continuidade à história. Lembrando que as histórias da Bonelli, elas são mais independentes entre si. Você tem uma certa cronologia, né? O personagem aprende com seus erros, com o passar do tempo. As coisas, o mundo, ele se transforma. Mas não existe essa carga pesada de cronologia, a necessidade de você ler todas as edições. Então dá para vocês lerem essa, comprarem essa edição e se satisfazerem com as três histórias que tem aqui dentro. E depois irem atrás da edição número 1, da Graffiti e do volume 3, por exemplo, que está sendo lançado agora pelo Catarse. O que que vocês encontram aqui? Bem, os roteiros, eles são do Beppe Vinha, acho que as histórias são todas do Beppe Vinha. São as três histórias do Beppe Vinha, que é um dos criadores. Ah, tem duas do Beppe Vinha e um do Michel Imeda. O personagem foi criado pelos dois autores e o Antônio Serra. E aí tem artes variadas também, sempre nessa pegada mais, de um tom mais realista. Tem o Germano Bonanzi, Romeo Tofanetti e o Stefano Cassini fazendo. Dando a sua contribuição pela arte. Cada uma das histórias, e acho que vale a pena, embora tenha vídeos aqui que eu fale mais extensamente, o Nathan Never, as histórias do Nathan Never se passam no futuro. Num futuro distante, mais de 100 anos. No futuro, a Terra já sofreu com vários problemas, guerras, inclusive,
E até o calendário é um pouco modificado. Acho que são quase 200 anos no futuro, mas o calendário se modificou um pouquinho. Nesse futuro, ele tem algumas referências do passado, lembrando que é um futuro construído na década de 90. Então a grande referência vai ser o Blade Runner. E a gente encontra a cada uma dessas histórias um pouco de Blade Runner. O agente Alpha, né, o Nathan Never, ele é um agente de um serviço de segurança, segurança privada, que trabalha junto com a polícia, faz várias investigações, e eles vivem nessa cidade que eu vou. Deixa eu ver se eu mostro uma imagem aqui que vai retratar mais essa Nova York lá da Nova York futurista que a gente tinha em Blade Runner. Olha só, essa imagem é muito, né, do Blade Runner. E são outras várias referências. Esse futuro ele pode trabalhar com várias questões. A primeira história, por exemplo, ela vai ser inspirada naqueles filmes de luta da década de 70, onde lutas mortais, pessoas são convidadas para uma ilha distante e aí elas têm que ver quem vai ser o grande dragão branco, né, pensando no filme do Van Damme na década de 90. E aí se desenvolve, inclusive, uma história do Nathan Never, um passado dele, que ele foi treinado numa arte marcial específica, mas ele só está nesse local, só está nessa ilha, porque ele está investigando sobre umas nanorobôs que estão sendo utilizados. É uma mistura de nanorobô com uma certa bactéria que pode ser utilizada para fins escusos. Não vou dar detalhes. A segunda história, que essa se passa na cidade, já não é o Nathan Never fazendo um trabalho de. Ele não está com uma identidade secreta, ele está como policial, fazendo uma investigação, procurando uma garota que fugiu de casa. E essa garota, ela apareceu de repente numa região de prostituição. E com o tempo, né, com o desenvolvimento da história, a gente descobre que existem mutantes nesse cenário, mutantes, pessoas que se transformaram por causa da radiação, por causa de vários motivos, e ela tem poderes psíquicos, na verdade, telecinéticos. E a história vai para esse lado. Envolve também todo esse submundo da prostituição e submundo dos filmes, tanto filmes pornôs quanto filmes snuff de violência e de morte. Bem interessante. O que representa muito essas três histórias que a gente tem aqui é uma inspiração muito grande na cultura pop dos anos 80 e 70. Né? São os autores que estão trabalhando com as coisas que eles gostavam. E aí ele tem muito dessa referência de uma forma bastante coesa, que funciona dentro do universo. Bem, se no primeiro, como eu disse, a gente tem filmes de luta, o segundo é mais uma investigação, então a gente tem um pouco de Blade Runner, tem um pouco também de Scanners, que é daqueles leituras de mente do Cronenberg. Na terceira edição, o Nathan Never ele vai para uma área de mineração nas. Olha só, base de mineração no Ártico 3, tentar investigar um certo poluente. Na verdade, é uma droga que faz as pessoas ficarem muito melhores, muito mais efetivas, estão com três vezes mais fortes. E essa droga não afeta a pessoa. Ela pode parar, não tem nenhum efeito colateral. Porém, se descobriu que essa droga ela afeta suas gerações futuras, fazendo mutações nas pessoas que podem morrer ou podem não morrer, mas são transformações não desejadas. E aí a droga foi proibida, mas ela está sendo usada no Ártico, nesse campo de mineração, e tem, por exemplo, vazando essa droga e pegando os animais e tal. E aí ele está investigando isso, claro, encoberto com uma identidade secreta. E aí tem um desenvolvimento que pelo cenário até me lembrou a coisa. Então você tem referências muito claras de cinema, principalmente de cinema, mas também de literatura em cada uma das histórias. Bem, o próprio Nathan Never, a identidade secreta dele é alguma coisa Ripley.
Esqueci o nome. O nome inicial, o primeiro nome dele. E o Ripley, obviamente, fazendo referência ao Alien. Vou falar Alien, por quê? Mais uma referência a Alien, a gente tem essa ferramenta, na verdade, que a Ripley utiliza, acho que no segundo filme, não lembro se foi no primeiro ou no segundo filme, e aí a gente tem isso aqui. Então, Nathan Ever, ele é recheado de referências cinematográficas de todas as edições. Então faz essas referências cruzadas, fazendo críticas, inclusive, com a forma até de exploração e tal, poluição, preconceito. Você vai virando as páginas e vai vai saltando esses vários temas. A edição da Futuro, ela é uma edição em capa cartonada, o papel é um papel offset com uma gramatura, acho que legal. Ela não dá uma só contra a luz, né, que ela vai dar essa transparência, obviamente, mas a história se, aqui tem bastante preto, por exemplo, e não tem nenhum problema de leitura. Essa daqui um pouco mais de branco, não tem leitura, não tem vazamento de uma página para outra. E tem alguns textos, tanto texto de fã aqui na introdução, e os textos originais do Nathan Mayo, que foi publicado nas revistas originais na época de 1990. Talvez pudesse ter um texto extra sobre ficção científica, um desenvolvimento dessa linha, porque eu gosto de textos extras. Vocês já cansaram de me ouvir falar disso. Enfim, esse foi Nathan Never. Espero que vocês tenham gostado. Quero saber de vocês, se vocês curtem o personagem ou não, gostam, têm interesse em ler as histórias dele ou não. Esse é o segundo volume. O terceiro volume já está no Catarse. Dá para comprar os dois e outras edições. Dá para procurar o Nathan Never, o volume 1, lá pela Amazon. E eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Me sigam nas redes sociais, arroba Presto Gaudio, eu falo sobre filmes e séries. Tem o link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon me ajuda bastante a trazer coisas novas, trazer coisas diferentes. E eu quero saber de vocês o que vocês esperam. Eu, pessoalmente, gosto do personagem e eu quero que ele tenha sucesso, né, e que as histórias continuem. Eu sei que ele já foi publicado pela Globo, eu tenho as edições da Globo, tenho as edições da Mitos, tenho a edição da Edioro. Aí depois volta para a editora Grafite, agora é a editora Futuro, mas o personagem ele está sempre nesse ciclo do primeiro ano, em algumas edições a mais. Então ele precisa ter um futuro maior e para isso as campanhas têm que fazer sucesso. Enfim, é isso. Eu vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo episódio, então. Até mais e bons quadrinhos.